Foi aqui, nessa casa inacabada, no Jardim do Lago, em Senador Canedo, que encontramos esse menino, de apenas 12 anos. Tímido, com olhar triste, ele não sabe o que é felicidade. A infância desse menino foi roubada de forma cruel, violenta. Os pais foram assassinados. O pai dele foi dar carona para uma pessoa que ele não conhecia. Aí lá o rapaz que era namorado dela achou que eles tinham um caso e acabou matando ele, sem ele nem conhecer essa moça, apenas deu uma carona para ela. A mãe dele, né, casou novamente. Quando ele já estava com 8 anos, ou seja, 2 anos depois de perder o pai, a mãe dele foi assassinada, né, pelo companheiro dela, né, pelo o padrasto aqui do menino. Desde então, aí vocês trouxeram ele, moram também com vocês aqui. É, mora aqui com nós, porque ele não tem pai, não tem mãe. A única pessoa que ele tem nesse mundo é nós. Então, é como se fosse um filho para vocês aqui, Jean. É verdade, como se fosse um filho. É, depois que você veio morar com o Jean, com a Vanusa aqui, as coisas melhoraram para você, apesar das dificuldades aqui? Melhoraram, sim. Tive mais amor, né? No Pará não tinha muito amor, o pessoal me judiava muito. Ficava me batendo aqui, não. Ele não me bate, só me dá um conselho. Como é que foi sua infância? Como é que... Triste. Mas depois que eu cheguei aqui, que foi alegria. Como é que era? Conta pra mim, como é que era a sua vida lá no Pará? Era assim, lá no mestre lá, às vezes eu tava comendo e eles estavam me batendo toda hora. Por quê? Não sei, doidice deles, porque eles eram drogados também. Só eu que não fazia esses negócios, o resto tudinho. Aí chegava drogado em casa e comecei a me bater. Órfão de pai e mãe e maltratado pelos parentes no estado do Pará, o menino foi trazido para Senador Canedo, onde mora com a tia e o marido dela. Jean e Vanusa cuidam do menino como se fosse filho. Quando eu estava trabalhando em Belo Monte, eu embora em Castanhal, bora lá, eu trouxe ele. Minha esposa pelejou, não queria trazer, eu contou a história da vida dele, eu fiquei sentido. Então, vou levar ele para estudar. Quando tiver de maior 18 anos, arrumar um emprego para ele, ver se ele quer alguma coisa importante na vida. Aí estamos aí batalhando. Inclusive ele me chama de pai, de 12 anos, chama ela de mãe. Se já não bastasse o sofrimento provocado pela morte dos pais, o menino ainda enfrenta muitas dificuldades. Às vezes, nem comida eles têm em casa. Às vezes eles fazem de tudo para não faltar comida para mim e para meus irmãos, né? Às vezes eles arrancam mandioca e cozinham para nós comer. Não passar fome. O Kleber tá mostrando, inclusive, o Jean, ele planta mandioca aqui no fundo do quintal, que às vezes é a única refeição para vocês aqui. Sim, isso é a única coisa que salva não, né, para não passar fome. Você mostra a sua geladeira pra gente? O que vocês têm na geladeira hoje? Mostra pra mim aqui. Aqui é só... É, na porta aqui. Mortandela aqui, ó. Vai ver, nós tá comendo. Aqui em cima só tem gelo. Só gelo aqui, não tem mais nada. Aqui também, olha aí, embaixo aqui tem água. Água, tem aqueles tomates ali, mas aqueles dois tomates e aquela cebola. Olha aqui, ó, embaixo aqui tem dois tomates e algumas cebolas. É o que vocês têm na geladeira aqui hoje? Sim. O que vai ser o almoço aqui hoje? Acho que vai ser só esse arroz aqui, né? Com esse... Esse aqui? Feijão, né? Esse aqui deve ser o almoço de vocês. Sim. É o que sobrou de ontem. Sim. O que sobrou de ontem, que não economizou pra sobrar pra hoje. Agora, mas já chegou a não ter nem essas coisas assim, arroz e feijão pra comer aqui? Não. Teve um dia que meu pai teve que ligar pro meu tio pra ver se tinha alguma coisa pra nós comer. Aí ele foi, veio aqui, passou o cartão, nós trocou o bujão e fez uma comprinha. Aí ele vai levando aí, vai. Quando aparece um dinheirinho, compra um quilinho de arroz, um feijão, um pedacinho de carne e vai levando a vida aí. A situação da família piorou quando Jean perdeu o emprego na usina de Belo Monte, no Pará, onde trabalhava como armador. Isso foi em fevereiro do ano passado. De lá para cá, ele vive fazendo bicos, mas está difícil sustentar a família.
Trabalha uma semana, dois, três dias, já termina a parte nossa, fica esperando, vai caçar outro e não encontra. Sem emprego, as prestações do lote estão atrasadas. Falta dinheiro para terminar a casa. E até para pagar as contas de energia elétrica. Jean diz que não é falta de buscar trabalho. Com muita dificuldade, o Jean e a Vanusa, eles construíram, né, essa casa. Né, e isso que a gente está vendo aqui, Jean, já é a reconstrução. Porque a primeira casa que vocês fizeram, ela caiu. É verdade, ela caiu. Caiu praticamente toda. Ficou, desse lado ali a parede ficou com mais ou menos 1 metro de altura. Porque a parede caiu foi essa mais pesada, não atingiu tanto. Mas a do banheiro também caiu. Aí fui tirando a massa, aproveitando os tijolos que tava para aproveitar. Aí meu pai mandou mais um dinheiro, comprei mais outros tijolos e aí... Então, com a ajuda dos seus pais, vocês conseguiram levantar a casa de novo? Foi. Consegui levantar e cobrir e sair do aluguel. Pelo menos um passo importante já fiz na vida. Só que esse lote foi comprado à prestação. E atualmente tem 3 prestações atrasadas e já está indo para a 4ª prestação. Isso. Aí eles deram até o dia 25 para a gente pagar mais uma, para não ir para o jurídico. Mas como que a gente vai pagar? Porque vocês correm o risco, então, da empresa tomar o lote de vocês. Lote, tomar. Nós estamos cientes disso. Se perder isso aqui, aí acaba tudo. Acabou, porque, assim, quando ele faz um bico, a gente fala, a gente vai juntar o dinheiro para pagar uma prestação. Aí tem dia que não tem o que os meninos comer, igual hoje não tinha pão para eles comer. O que que a gente vai fazer, né? Não posso deixar de comprar para eles comer, né? Eu queria muito botar em dias, mas... Porque aí você não consegue trabalhar porque, por causa dos seus problemas de saúde. É, tudo que eu queria na minha vida era minha saúde de volta. Tudo. Há 10 anos, ela também foi vítima de violência. Levou um tiro de espingarda nas costas. O tiro foi por engano. Eu estava no lugar errado, na hora errada. Um amigo meu tinha brigado com um rapaz, foi atirar nele. Aí eu fui a primeira que corri, só que na hora a arma não pegou em quem era para ser o tiro. Não disparou. Eu acho que quando ele virou para correr, aí foi na hora que acertou mim, eu já caí na porta. Então o tiro de espingarda atingiu aí suas costas? Coluna, intestino, nervo e meu pulmão. Não fecha a minha mão e eu tô perdendo as forças dela. Aí você não consegue trabalhar? Não, e o médico disse que se eu trabalhar, eu posso ficar de cadeira de roda para sempre. E essa sala aqui da casa foi improvisada como o quarto aqui do menino de 12 anos. Nessa cama aqui dorme o priminho dele, né, o filho do Jean e da Vanúzia. E essa cama aqui, ó, é a cama dele. É um colchão que a Betty arranjou quando eu cheguei aqui, aí ela colocou nessa cama. Tudo que você tem de roupa que tá aqui nesse armário, hoje que serve para você? Você tem quantas calças? Tem, parece que é uma e duas. Que estão servindo para você? Sim. Umas bermuda, umas camisa e uniforme. A situação aqui é complicada, né? Você acaba indo de chinelos pra escola porque não tá tendo nem sapato para calçar. Não tem. Os meninos, moço, tira essa chinela, jogar fora. Comprou um tênis pra você, falar, não tenho condição, meus pais tá sem emprego. Se meu pai tivesse emprego, todo dia eu peço pra ele comprar um pra mim e já tinham comprado, se eles tivessem dinheiro. Como é que a vida de vocês aqui hoje? Hoje tá com muita dificuldade. Sim, até pra comprar um caderno. Meu pai tem que... Só que meu pai tava trabalhando pra comprar meu caderno, mas quando começou as aulas, fui pra escola com uns 3 dias que meu pai tinha arranjado um serviço pra comprar meu caderno pra mim. Você não começou a estudar, não tinha nem caderno? Não. Meu amigo me deu uma mochila ainda desde o ano passado pra mim ir. Meu melhor amigo me dá caneta, os lápis pra mim usar na escola. Então, às vezes, uma roupa, alguma coisa, você não tem aqui como você queria ter. Queria ter uma calça, né, pra ir pra escola. E um menos sapato. Hoje você não tem sapato? Tem não, só essa chinela que eu tô aqui mesmo. Então, hoje você, se precisar de você sair aqui, precisar de calçar um sapato, você não tem? Não. Nem pra ir no aniversário, às vezes eu quero ir de sapato, às vezes quase eu nem vou. Porque às vezes não tem o que vestir, o que o calçar. Isso aí mesmo. Qual o número de calçado seu? 40. Calça, você veste que tamanho? 36, né? Calça 36. Então aí, quem puder, né, ajudar, né, o menino que tá estudando, notas estão boas. Então.